pessoal. Parecer impossível de mudar. Nada deve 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 parecer impossível de mudar. No dia 7 de outubro, não tenha dúvidas. Vote nos 50. Para vereador, vote nos candidatos do PSOL. Para prefeito, Ivanete, 50. PSOL. Desejamos a todos aqueles que fazem a cada dia a história de luta e resistência das suas famílias um futuro muito melhor. Por isso, eu quero ser a sua prefeita. É urgente e necessário uma nova cidade. Por isso, nós do PSOL queremos reconstruí-la com você e para você. Não podemos continuar aceitando que Duque de Caxias sirva apenas para enriquecer aqueles que não se preocupam com a sua população. Voto não tem preço, voto tem consequências. No dia 7 de outubro, lembre-se, nada deve parecer impossível de mudar. Vote PSOL, Ivanete, 50. Nada deve parecer impossível de mudar. Para prefeito, vote 50, Ivanete. Ivanete, 50.